Olá, meus amigos, mais uma vez aqui no Parque Glauco, Vilas Boas, Três Montanhas, Zona Norte de Osasco. Osasco, dia 19 de fevereiro, completa 60 anos. E nós temos aqui um parque importante para a nossa cidade. Nós temos esse lago, o único lago importante para a nossa cidade, está localizado aqui na Zona Norte de Osasco, aqui no Três Montanhas. E esse parque está agonizando dias, ou melhor, anos. Há mais de 10 anos esse parque nessa situação. Uma vergonha. Osasco completando 60 anos, o parque agonizando, o parque morrendo. Estão matando o parque. Cadê o secretário do Meio Ambiente? Cadê a Secretaria de Obras? A administração de Osasco no geral dá uma atenção para o nosso lago, para o nosso parque. Aqui nós não temos nada, não temos pista de caminhada, não temos academia ao ar livre, não temos segurança, iluminação pública. Se eu for citar todos os itens, eu vou ficar aqui o dia inteiro falando só do parque. Mas estamos aqui para cobrar a administração, 60 anos de Osasco, 10 anos o parque agonizando, não permitimos isso na nossa cidade. Vamos tomar conta da nossa cidade com mais zeladoria, com mais amor. Silvio Lopes, atento com essas demandas da nossa cidade, sempre cobrando a melhoria, principalmente o lago, o parque, que aqui faz parte da nossa vida, o meio ambiente é vida. Aqui é onde nós respiramos o ar mais puro. É aqui, no Três Montanhas, um parque com um porte grande na nossa cidade e 100% abandonado.